da segunda parte lá que você pula sem fazer a ponte. Entra aí no esquadrão, Thiago. Se você quiser fazer também, entra aí, ô Cyber. Tô entrando. Não foi possível, esquadrão está configurado exclusivo para amigos. Ô Cyber, Munição o que é isso, amigo? explosiva, carga volátil, explode no impacto, causando uma porção de tudo dando da arma na área. É boa essa arma, hein, mano? Mira E aí, personalizada. Thiago? É, você sabe o Chute de seguinte, precisão para um zoomer. que é? Eu vou com tita Troca a ou com arma, a. mano. Vai com. Quantos arcanos tem no esquadrão? Tem eu e mais quantos? Tem quantos titãs? Eu sou titã, mano. Lyle. Ah, tá. É. Vai então, Thiago, de titã. Trocar aqui, pô, a morte escalate que é boa na primeira parte. O Thiago já tá entrando, só tá pegando o titã dele. Aí. Vamos lá. Vai chamar. Tem mais uma vaga. Gravar esse vídeo aqui, vou pôr no meu canal depois, hein? Nossa, olha só que beleza. Só a gente três Ei, tá silencinho fazendo faltando mais troca. alguém aí? Tá faltando um. Vou chamar um moleque aqui. Mano, só Que ele tem tá me gente chamando. 335. Rapaz, mas esses vídeos aí tá acabando comigo, cara. Puta que pariu, eu não tô nem dormindo. Não dá pra dormir mais, cara. Nossa. Porque pra você fazer o tipo de jeito que eu tô fazendo pra fundir a introdução no começo e no fim, você tem que primeiro jogar o vídeo lá dentro, assim como se tivesse publicado, e depois publicar, ou antes, publicar todas as suas Peraí que eu tô chamando introduções. um moleque aqui, guarda aí. Porque daí, a hora que você. Porque você tem que montar daí, cara. Só que o fora que se desse pra você fazer antes, tipo assim, jogar tudo junto, é que eu não conheço nenhum nome de programa. Então, eu fucei lá no YouTube, achei de um jeito lá um moleque explicando lá, pra fazer pelo próprio YouTube, e é bom o jeito. Entendeu? É bom, porque de qualquer maneira você vai gastar um tempo pra você jogar o vídeo no YouTube mesmo. A única diferença é que ele daí, ele fazer a fusão do começo e do fim, ele sim, ele gasta uns 5 minutos. Então, tipo assim, ó, eu diminuí a quantidade de vídeo por dia pra poder mexer neles, né? Botar em certinho, não vou. Ah, eu postava uns 5, 6 por dia. Agora eu baixei pra 3. É, agora eu não vou mais fazer nenhum vídeo sem estar com introdução. Mano, peguei aliado do espectro. É aquela arma lá que vira exótica, ela primeiro é level 8 lá, branca lá, e o preço do precipício, acho que é isso, depois vai aliado do espectro e depois vira uma outra lá, exótica. Viviano com 20 É. Acho que é essa. Eu fui de crota, eu tava fazendo com a minha caçadora, jogando normal. Aí eu matei ele, e aí? na cagada eu achei ela. Guardião caído. E aí, Lucas? E aí, Big, beleza? Aí eu evoluí ela pro Aí, manda um lendário. convite pro Olha como é canal, essa atenção agora. aí, Big. Manda um convite pro moleque aí, galera. Vocês têm que partir da rádio. Vou deixar o esquadrão público e entra. Hã? Vou deixar o esquadrão público e você entra pela party. Tá, de boa. Eu peguei uma Obrigado, mas tem que. tática aqui no Crota, eu vou tentar fazer, eu vi um gringo fazendo. Espera nós aí, mano. O cara, os A minha cara no, tática os chama-se cara Morte fizeram o Escalate. Crota aqui, os cara fizeram o Crota aqui sem usar arma, só com espada conjura raio. Procura no YouTube depois pra vocês verem. Se mata aí, E gente.
Se mata? Tá, fora do toque. Guardião caído. Minha tática se chama Morte Escarlate. Uma baixa recupera vida. Crota, essa arma é boa. Todo mundo sabe fazer, né? Sim, senhor. Alguém aí sabe pegar rei, a espada na hora do Crota lá? Porque eu não sou muito bom nisso, não. Eu sei, mas eu posso errar às vezes. É, errar é normal, cara. É humano. Uhum. Tá bom, então eu posso pegar? Vai lá. Pode. Eu não sei. O Thiago sabe, ele disse também. Deixa eu botar minha botinha de quatro pulos aqui. Pra onde? Rapidinho, deixa eu trocar de arma aqui. Deixa eu botar a super célula. Pode E aí, mãe, não entendi nada. Olha o buraco. Bora, bora, bora. Olha o buraco atrás da pedra. Lá em cima agora, viu? Bora, bora, bora. Caralho, coisa muito. Ó o buraco. Eu tô de boa, eu tô tudo bacana. Bora, mano. Ô, vai na hora da ponte, vocês querem fazer o bug ou quer fazer normal mesmo? O bug da espada. É mais fácil. O bug da espada lá, né? O bug é mais rápido e se expressa. Ah, eu não sei fazer briga de espada, não. Caraca, eu fiz de primeira que eu faço, sei. Ah, e a minha não é conjura, não. A minha é... Esqueci, tá de fogo lá. Tá um tempo que eu não jogo dash. É. Aí sim, ninguém morreu. Eu tô de Iron Man. Se eu morrer, eu me vejo. Eu não vi o buraco. Quase caí. Tô com peso cabuloso aqui, cara. Eu tô com peso 9. Ai, que merda, meu. Peraí, não passa ainda não. Espera a lâmpada ficar um pouco amarela. Ah, agora vai. Passa uma lâmpada. Peso 3, peso 2. Vamos lá. Boa.
é a última. Canal Juba Nerd, trazendo pra você a raid do Crota. Pra mim também. Fomos transladados. Guardião caiu. Eu também. Acabou. Eu peguei.